Oi, gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal JB. E eu estou aqui jogando The Grey Garden de novo, de volta, né? Na verdade, a gente parou aqui, né? Que a gente conversou com essa. Eu esqueci o nome dela. E a Frozen estava aqui dentro, né? Aí dentro. E também no último vídeo do Grey Garden, tava sem som e tava adiantado, e eu percebi isso. Então agora vamos continuar. Eu não lembro muita coisa, então vamos lá, né? Deixa eu ver. Por que que eu não consigo mexer? Ah, é aqui. Então tá. Não dá pra ver opções. Ei, veja! Deixa eu ver aqui. Ei, veja isto! Opa, apertei o botão errado aqui. Tá muito alto. Hã? O que é isso? São Ardosias. Aí eu não consigo pronunciar um acento. Ardosias. Enfim, de obra. Ah, Frozen e as outras não conseguem se teletransportar por elas mesmas, sabe? Então eu as fiz para elas. Não são ótimas? Ai, droga, pulei. Droga, desculpa, gente. Qualquer coisa, vocês dão pausa aí, o que ele falou. Você usa elas, tipo... Aí. Aí, deixa eu ajeitar aqui. A câmera tá um pouquinho pra cá. Agora sim. Tipo assim? Branco e preto estão conectados. Então se consegue teletransportar entre as... Ah, essas duas pedrinhas desse jeito? Você pode usá-las também. Ah. Se levantando em anos, será difícil para você andar por aí tão cedo. Chega dessas coisas, eu ainda consigo. Ei, não se esforce. Primeiramente, você tem mais anos de vidas do que eu. Só um pouco. Bem, eu vou sair por... Por agora. Ah, tá. E? O quê? Bem, só diferente. Ei, não se esqueça que sou Deus. E se um impensável acontecer... E não podemos achar o Odas. Você estava mesmo relaxando até agora, pouco, sabe? Bem, você segura, né, o forte. Idiota. Deixa eu comer meu pudim. Ok. Ela fez os bagulho. Ali. Vejamos, estou indo. Frozen. Eu sou Fire? Por que você está aqui? Frozen, vamos te ajudar. Hã? Uma, duas, quatro cabeças são melhores que uma, né? Ah, Yosef. Não é brincadeira ou um jogo. Sei disso. E Grora? Grora? Quem é Grora? Nos deu permissão. Ah, tá. Aquela menina. Senhora Grora? Deu mesmo? É. Tudo bem. Não me atraso. Aham. Respire fundo. Ok. Opa. Estou tão nervoso, quero ir pra casa. A Carone, ninguém está te obrigando a vir. Não, estou indo, vou preparar meu coração. Moceguinhos gostosos, tantos. Parece que a Rumbelly tem seus próprios objetivos na cabeça.
Então, onde estamos indo? O que estamos fazendo? Glória disse algo sobre o leste ou algo assim. Sim, estou encarregada para pesquisar a floresta bem longe daqui. Preciso checar se aqueles morcegos aparecem de lá. Vamos usar esse negócio aí de dobrar diferente de Wodas. Nossa senhora, meu chinelo... Nossa senhora, ficou preso, agora sim. Não consigo me teletransportar sozinho. Chinelo não, meu sapato aqui. Eu esqueci como é que é o nome do Tuf, eu acho que fala. Oh, tenho certeza de que está preparada antes de irmos? Ok, me diga quando estiver. Okay, deixa eu salvar, né, porque... Opa, não. Ah, falando nisso, deixa eu ver um negócio. Vou equipar... Deixa eu ver... Escudo. Tá, escudo. Aqui. A Macaroni falou que ela é forte pra caramba. Então vou equipar. Não, vou deixar esse aqui mesmo. Armadura eu vou precisar, 24. Vamos ver a Frozen. A Frozen tá. Ok. Tá, pode ser. Pronto, agora sim. Elas estão equipadas, estão fortes agora, né? Enfim, vamos lá. Tá. Ué, não tem que ir? Tá, vamos lá. Eu acho que é aqui. Opa, eu acho que é aqui mesmo. Se procurar por Erte, já saiu. Poxa, então, o que eu tenho que fazer? Bom, agora eu não sei. Ah, sim. Tudo bem, vamos. É, mesmo eu estando desconfiada. Acho que o Wodas vai aparecer. Não é sempre que Etty sai por aí. Talvez eu deva me preparar também, caso aconteça algo. Ah, mas que dor. Já estou farto disto. Eita. Oh, são vocês? Como foram? Como assim? Entendo. Bem, ainda, se você acha algum, traga vivo. Eles parecem queimar quando são mortos. Não fale. Não posso ter vocês xeretando tudo. Ah, realmente esperava evitar depender, né, de vocês. O que você quer dizer? Por quê? Porque sempre é um problema. Também não sei. Não seus objetivos, nada. Devemos ainda ter cuidado. Nós, pelo menos, sabemos que estamos invadindo o nosso mundo. Quem pode dizer? Farei o que se deve caso necessário.
Só espero que isto não seja tão problemático. Eita, quem são essas duas? Dois, outro duas, sei lá, não sei. Floresta Alvo. Ah, não deu pra ler. Esta é a Floresta Alvorada. Nosso objetivo é exatamente achar pessoas suspeitas. Deixa eu baixar aqui. Achar pessoas suspeitas. Nada demais. E só demônios? Sim. Oh, céus, mas que floresta estranha. Eu nunca estive antes aqui. Eu não estive aqui antes, eu falei errado. Deixa eu salvar agora. Deixa eu ler. Tá, floresta, sei lá o quê. Venha sempre por um tempo. Para aquela sensação de manhã. Tô vendo que eu vou ter que tretar com alguém aqui. Significa que é isso aqui? Eu vou acabar lutando com esses bichinhos aqui. O que, que é? Atacar. É corvo. Vou matar os corvos. Deixa eu ajeitar, né, a câmera. Tá cortando meu queixo, mas eu acho que não tem problema. Vamos lá. Safari, Frozen. Hã? Tá voltando aqui. Estava arrumando a câmera. E eu tô lutando esses aqui. E a câmera toda hora tá baixando. Não sei por quê. Eu acho que eu vou ter que levantar a cadeira, né? Porque a cadeira está descendo. Não, ela tá no limite dela já. Eu acho que é eu mesmo. Que eu tenho que dar um jeito de arrumar a posição da câmera, né? Deixa eu ver se agora melhorou. Aí, eu acho que agora melhorou. Só deixa eu pegar meu. Não é sapato, mas eu faço sapato. Meus tico-teco, né? Porque é dos tico-teco. Então vamos lá, deixa eu. Aí. Vamos atacar. Primeiro crovo, não. Corvo. Eu ia falar crovo, não sei porquê. Bom, a macarona é forte. Aí, a gente subiu. Ah, tá. A gente já tava. Peraí. Que nível que a gente tá? 8. A gente tá forte, a gente tá forte. Mas eu acho que eu não vou matar eles, não, porque, né? É. Com certeza vai ter a batalha do boss, do chefe. Eu não sei que lado que eu vou. Nossa, tô toda arrepiada, não sei por quê. Acho que eu vou baixar isso aqui. Você deve obter espadas baratas de cais. Tem uma tremendinha aqui sem querer aqui. Eu não vou matar esses corvos não, porque é como que eu falei, né? Vai ter o boss, o chefe. Talvez, né? Vamos ver aqui. O que tá escrito aqui? Uma pena, nada aqui. Ah, tá de sacanagem, né? Eu vim aqui à toa, né? Incrível, né? A curiosidade matou o gato. Nossa, mais caminho. Eu vou pra cá. Não parece que é este caminho. Então vai ser na próxima, então. Então deixa eu salvar que eu acho que vai. Deixa eu ver um negócio aqui.
Ah, não, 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 não. Tá, eu pensei que era pra cancelar aquele segundo save, porque eu salvei duas vezes, não sei por quê. Eita, tem um mogueco aqui. Curadeiro. Eu sou o curadeiro errante. 10. Ah, 10 ienes, eu acho que falo. Ah, 10 de grana, né? Pra recuperar toda a vida. E o que você. O que acha? Bom. Não, peraí, peraí, peraí. Eu quero sim, quero sim. Ok, totalmente curado, né? É como se diz, né? Quem joga jogo do Mario, vai saber, né? Quando que vem lá daquela floresta. Não. Sim, mas ainda há duas outras para procurar. Vamos? Pera, não é só esta. É verdade. São três florestas conectadas. Investigarei cada um. Cara, mas que trabalho. Estou voltando. Só vocês. É isso. Darei o meu melhor. Ok, então. O que que vai ter aqui? O que que... Eita, nós. Mudou a cor aqui. Só sei que é Floresta do Meio-Dia. Tá, tem uma placa aqui. Ah, uma floresta bonita do meio-dia, de céu azul. Nossa, eu jurava que ia ter alguma coisa aqui. Ah, claro, vai ter os coelhos do capeta. Vamos matar os coelhos aqui? Vou usar magia. Vou usar magia. Soco no estômago. Não, eu só falo e solta fogo. Eu quero soltar fogo. Não. Ah, tá, ela recupera. Magia. Ama banquete. Você seca um inimigo. Tá, o coelho. Subimos, ah, o Safari, a Froze, Macaroni e a gente subiu de nível. Eu ia falar subir pra cima, não sei porquê. Tá, opa, eu apertei o botão errado aqui. Tá, não sei porquê. Ah, tá, é aqui mesmo, é aqui que eu apertei. Eu não sei porque tem esse caminho aqui. Peraí, tem um caminho ali. Ah, não sei se eu vou aqui. Eu vou aqui, vai. Tá, esse aqui é outro caminho. Então, aqui eu acho que vai ter alguma coisa. Tô pegando muito item. Ah, sabia. Deixa eu equipar. Aqui. Aí. Ó, podemos subir aqui. Tá. Essa aqui. E 36. Acho que eu vou tirar o da defesa da Froze. É, vou tirar.
deixar assim. Tá, por enquanto é só. Eu vou deixar assim mesmo, porque a macarona é forte. Tem algum caminho? Não. Ué, tem um caminho aqui? Não, não é. Então, vou deixar a macarona, porque ela é forte, né? Como que o jogo já falou. Eu esqueci de salvar. Agora aqui. Será que agora dá pra... Tá. Opa, aqui dá. E a cor macarona dá. Tá, agora sim. Agora sim as todas estão fortes agora. Nada naquela floresta também. Não. Certo, mais uma floresta. A próxima também será estará vazia? Sinto isso. Seria legal. Seria legal? Ah. Tava dormindo. Então é isso? Mais um mogueco. Eu vou gastar assim, porque quanto isso, quanto mais a gente luta, mais ganha dinheiro. Deixa eu ver quantas moedas. Nossa, tem muito ainda. Acho que essa aqui é a última, né? Vamos ver qual bicho que a gente vai lutar. Floresta da... Da tarde ou de tarde? Enfim, eu acho que é da tarde. Acho que vai ter a placa, né? Ah, sim. Ah, floresta da tarde. Sempre é tarde. Todo lugar. Todos os anos mesmo. Interessante. Ih, só as borboletas. Tá, então tô vendo que aqui em cima, aqui embaixo, quer dizer, é o chefe. Tá, parece que eu dei a volta, né? Eita, tem um buraco aqui. Vamos lutar as brabuletas. Meu Deus, tá escrito brabuleta mesmo. Tá, vamos lá. Caraca, deu um sol aqui. Caraca, o sol tá forte. Tá, ainda não morreu. Caraca, elas são fortes, hein? Tá, tem um buraco aqui. Hã? Tá, tem um buraco aqui. Não sei por que ela não falou nada, né? Porque é uma coisa estranha. Claro, claro, claro. Bora lá, bora lá. Vamos ver o que, que nos espera aqui. Ixi, acho que é o chefe. O quê? As, eu ia falar braboleta, não é braboleta. Ik-tin. Foi real? Ah, foi real não. Foi realmente, Frozy. O que faremos? Vou contatar Etio, né? Por enquanto.
Ah, pegou até o celular. E aí? O meu celular não está funcionando. O quê? Então, devemos voltar para o castelo? Mas se perdemos o rastro deles, quem sabe se vamos conseguir achar de novo? Não descobrimos que eles estavam de fato aqui. Deve ser o suficiente. Iremos voltar e reportar. É, não é a nossa casa para agir sem ordens. É perigoso. O que você está falando enquanto se tem morcegos deliciosos na sua frente? Para sair daqui seria suicídio. Eu delícios. Delícios jantar. Deliciosos, não é delícios, não. Eu falei inglês. Wabelli! Que idiota! Ué, Wabelli, aonde vais? Espere! Aonde que você vai, né? Nossa, o sol tá incrível, hein? Tá, eita, nós, que é isso aqui? Tem cheio de preda aqui. São as pedras de Etio? Já sei o motivo do meu celular não funcionar. Vê as pedras despedaçadas no chão, não vê? O que tem elas? Idiota, nossos celulares são conectados pelos poderes delas. Elas estão por toda parte. Uau! É assim que funciona? E essas pedras não protegem o nosso mundo também? Sim, quem poderia ter feito isso? Eita, deu um apago aqui. Caraca, realmente destruiu essas coisas. As pedras, na verdade, né? É, aquela antes eu falei era pedra, né? Eita, já começa sangue. E a Wambel. Será que é a Wambel que fez isso? Porque ela comeu morcego, né? Flamejante. É. Nham-nham. Achei a Wambel. O que tá comendo? Ah, o Abel está comendo coisas bizarras de novo. Oh, gente. Wambel, eu já te disse para não fazer algo imprudente se algo tivesse acontecido. Ah, tava com fome. Então foi mal. Desculpe. Tá, já entendi. Para de fazer cara de cachorro pidão. Foi mal, é. Achei algo organizado, né? É, lá. Então vai me perdoar? Algo organizado? Sim, eu vi uns caras. Hã? Caras. Por aqui. É, por aqui? Tem aqueles caras falando coisas estranhas logo abaixo do penhasco. Coisas estranhas? Ixi. Vamos ver. Ah, não. É aquele cara de óculos. Eita, nós. Bom, gente, voltando aqui, já tá de noite. Eu tava gravando, tava de dia ainda. Estava de noite, eu tinha que jogar tudo de novo, porque como que eu baixei? Acho que ano passado. E tinha que baixar tudo de novo. E o jogo tava com 2019, eu acho, ou 2020. Então por isso que deu um problema. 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 E agora deu certo. Eu voltei, tinha que fazer tudo de novo. E as minhas personagens estão todas fortes. Agora vamos lá. Acabei de comer meu pudim. E vamos lá. Deixa eu aumentar aqui. Ah, são tantos. Ick. Tem um monte desses morcegos assustadores também. Ah, gente, eu não sei se a webcam e a captura do jogo aqui, da gravação da tela aqui, eu não sei se tá ao mesmo tempo, então eu não sei se tá adiantado, tá bom, gente? E tem um monte desses morcegos assustadores também.
e estão dizendo coisas estranhas. Silêncio. Você deixou? Eu não te disse, Poemi. Disse? Tenho certeza que disse. Eu estou te implorando de verdade. Temos que fazer o trabalho logo, antes do papito chega, certo? Bem, é, mas... Não se preocupe, Poemi fará um trabalho direto para o papito. Isso tudo é ótimo e tal, mas ele é muito assustador quando está bravo. Seja o que for, papito visa para morrer. Eu acho que devemos voltar agora, eu mesmo. O papito é invencível. Ele é o maior. Então nós não temos problema algum. Deixa eu abaixar aqui a câmera, que eu tô dando aqui. Nós vamos matar toda essa gente. Nossa, psicopata. Já que você diz, Poemi quer começar o massacre logo. Oh, realmente. Acho que prefiro ir ao karaokê, talvez. Caramba, eu tô embolando a fala. Nossa, não acredito que deu certo. O que foi isso? Vamos logo para o castelo. Precisamos informá-los logo. Não será necessário. Que? A outra só dorme, né? Incrível. Ai, meu Deus. Elas caíram aonde? No pé. Uau! Mas que droga! Ah, não. O que as idiotas fazem? Estão assistindo de lá de cima do penhasco. Ah, Reta? Agora, naturalmente suponho que vocês tenham trabalho. Não, tenham acabado os seus trabalhos. Eu falei errado. Claro. Que mentiroso, mentiroso. Ainda não acabamos. Isso é bom, estaremos aqui em breve. Tudo está em ordem. Mas é claro. Então, o que devemos fazer com essas braçadoras de terra? Elas te ouviram. Teremos que lidar com elas. Acho que sim. Oh, Poemi pode fazer isso? Eu quero brincar. Não é hora de brincar. Tenho certeza de que foi avisada. E se pegarmos por trás e jogá-las na prisão, aí depois poderei brincar? Por favor, Rieta. Verdade. Não espero que essas garotas sejam ameaça. Então, tudo bem por mim. Oi, tudo bem, Emalf, você leva elas. Que, eu? Provavelmente deverá quebrar os braços e pernas ou algo. Só fique no lado seguro. Brinquedinhos novos. Esta garota de óculos. E... Amor pela... Opa, eu ia falar errado. Amor pela... Não, como é que fala? Primeiro amor. Ah, esqueci. É tão quieto sem elas por perto. É chato. Sem nem escola. Que tal uma caminhada, Sheila? Podemos ir para a praia. Ih, tô vendo que eu vou controlar elas. Gente, eu só vi isso aqui por nada. Por nada não, eu gravei essa parte por nada, foi bem curta essa parte. Eu cortei, tinha que cortar porque vocês viram, eu tinha que mostrar pra vocês que deu problema. Porque, ó, pra quem que joga, aqui, essa parte aqui, eu acho que, aqui tá escrito 2014, né, porque o jogo foi lançado em 2014. Mas, eu baixei ele. Beleza, gente? Então eu baixei ele agora está tudo certo, então não vai ficar travando porque eu vou gravar direto, então eu descobri isso agora.
Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comente aqui embaixo, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. E aqui embaixo da minha descrição tem minha página lá, já para mostrar a vida no Japão. Que eu até postei um novo vídeo que era do Onigiri, que era o gato lá do branco, né? Enfim. E também aqui na descrição tem o Cleito Katsu, que ele também grava os vídeos, que eu mesma tô acompanhando ele. Então se inscreve no canal dele lá, que tá muito bom os vídeos dele. E também ainda não tá preparado ainda, não gravei ainda. Não sei se eu gravei, porque é ao vivo. Tem o Twitch, eu acho que é assim que fala, Twitch. Eu também baixei todos os jogos, não todos os jogos, né, que eu falei agora. Jogos de multiplayer. Tem um jogo aí que eu e o Clayton, a gente não gravou, a gente só jogou e eu queria também experimentar. É jogo de terror, que se chama In Silence, alguma coisa de silêncio, que é um bicho que você não pode ficar falando muito, que ele te escuta. Então é uma live, eu vou fazer uma live com esse jogo e os outros jogos também, que são Five Nights, né, quem é multiplayer, Five Nights é Gomi, eu acho que fala assim. E vai ter não só o Cleito, mas vai ter outras pessoas que vão jogar junto comigo, beleza? Então não esquece de se inscrever, não, me seguir lá no Twitch, tá bom? E fica preparado aí, fica de olho, né? Se tiver uma luz vermelha no JB Player Games, que é o nome de lá, se tiver um vermelho é porque eu estou ao vivo, beleza, gente? Qualquer coisa eu vou avisando vocês pelo Japras, né, no Face, tá bom? Então é isso, fui, até a próxima!